seen it this way, just follow me. Pode subir-se mais para aqui também. É só falar, dar aqui um breve explicação. Ana, não entra. Aqui, para aqui. Bom, então, nós estamos agora no corredor das glórias aqui do estádio. Estou aqui com os jogadores que mais se notabilizaram pelo nosso clube, desde a fundação em 1904 até aos dias de hoje. Eu parei aqui para falar, para dar uma referência de três deles. Ali o último à esquerda, não sei se todos vão conseguir ver, mas está ali o Cosme Damião. É um dos fundadores do nosso clube e dá nome ao nosso museu, Museu Cosme Damião. Aqui o segundo à esquerda, José Águas, foi capitão do Benfica quando ganhámos a Liga dos Campeões em 1961 e 1962. E depois aqui temos o Eusébio, é o que ocupa a maior fatia, por assim dizer, aqui do corredor. Conhecido como Pantera Negra, a estátua que vem lá fora é do Eusébio, né? Presumo que muitos de vocês o saibam. Foi o primeiro jogador português a vencer uma Bola de Ouro em 1965. Ainda para mais a jogar na Liga Portuguesa, o que hoje seria muito mais complicado de atingir. Ele jogou no total 14 épocas pelo Benfica, marcou mais de 600 gols, players of all times, since our foundation in 1904 until today. I stopped here to talk about three of them. The last one on the left, Cosme Damião. He was one of the founders of our club, and our museum has his name, it's Museum Cosme Damião. The second on the left, José Águas. He was Benfica's captain when we won the Champions League in 1961 and 1962. And in front of me, we have Eusébio, known as Black Panther. The statue that you see outside the stadium is with this player. He was the first Portuguese player to win a Golden Ball in 1965, playing in the Portuguese League, which is something today would be much harder to accomplish. He played 14 seasons for Benfica. He scored more than 600 goals. He was one of the legends of our club and the Portuguese national team as well. Alguma questão? Any questions? Não? Vamos então agora ver a sala de conferências de imprensa. We're now going to the press conference room. You can sit a little bit, then I will give you some time for the pictures here, okay? Só pedi para sentarem um pouco, depois já vos vou dar tempo para vir aqui em cima tirar fotografias. Ia montar o nome da conferência. Pois bem, isso mesmo. In the tunnel just there. When we come to the address now. Continue to the pitch. Just to let you know that Benfica's dressing room is behind this wall, so they come from there. The away team does the same path as we did, so they come from there. And then both teams line up here before starting the match. This area on your in front of you, on your right, is the flash interview area after the matches with the players and the coaches. We're now going to continue. I'm just going to ask you not to step on the grass. You can touch it with your hand if you want. On your right will be Benfica's bench, on your left, the away team bench. Okay?
geç. Şimdi bir atalım. Kofiye ver. What? the animals stay here. They stay here all day basically. Sometimes they're at the official store or at the museum, yeah, but most of the time they stay here. Okay. Se não tiverem espaço, podem vir aqui para a fila de cima, tá bem? Só está forte. Agora que eu estou a ver.